Su a última lição. Erga-se, você deve usar tudo o que aprendeu. E juntos colocaremos um fim nesse pesadelo. Vamos trazer de volta a sua. Você pode ter causado problemas para ele antes, mas agora você está no território. Como as coisas mudam quando se jogam. Deixar a mente aberta. Thank you.
preparados pro presente, morou? Vamos sair daqui. Obrigada, meus jovens aprendizes. Com a queda do Rei Rato, vocês possuem a sabedoria, a força e a coragem para esta jornada. E entrego isto a vocês em nome de todos aqueles que permanecem aprisionados. Que possa ser útil na sua jornada à frente. Namastê. Caraca, ela é tão fera! É, pena que não vai vir com a gente nessa. Só sei que se a gente achar ela no lado B, vou dizer que vi primeiro. Acho que agora é pegar aquela chave e dar o fora daqui. Ah, cara, quem desativou as cores? Não era assim que a cena deveria ser filmada!